Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando aqui mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Vem junto com o Nilson Araújo nesta sexta-feira, dia 9 de dezembro de 2022. E a partir de agora, as principais informações para você da nossa cidade, da nossa região, do Brasil, do mundo, nesta sexta-feira de Jogo do Brasil, hein, minha gente? Haja coração! Alô, nosso querido Davi, aqui na Central Técnica, o nosso WhatsApp já está na tela. Reclamações, flagrantes, denúncias, 997-82-44-26, 997-82-44-26, tá certo, meu povo? E você vai compartilhando aqui o nosso jornal, edição de hoje, né? Clique aí no gostei e ative o sininho. Compartilhem a edição de hoje aqui do nosso programa, tá certo? Então, vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha aí, vamos à atenção com essa informação aqui do nosso jornal. Olha aí, 11 horas da manhã vai fechar as agências bancárias. O atendimento hoje é horário especial, das 9 da manhã, né, até às 11 horas. E depois vai fechar e vai reabri-las, né? Olha aí, das 3h30 até às 4h30 da tarde. Em virtude, como eu disse, do Jogo do Brasil. As lojas, o comércio, a CISB informou que vai estar aberto até as 11h30 e depois reabre às 2h30 da tarde até às 10 horas da noite no horário especial de final de ano, né, minha gente? Então tá aí. Alerta então, hein? Fique atento. Então até às 11 horas os bancos, depois reabre das 3h30 até às 4. Bom, olha aí, nós tivemos aqui em Santa Bárbara do Oeste, lamentavelmente, na área policial, um acidente, né? Acidente de trânsito que ocorreu, uma fatalidade com um jovem. Ele bateu contra um poste numa avenida na divisa aqui de Santa Bárbara, né? Do centro de Santa Bárbara com a Zona Leste. E essa avenida já foi palco, inclusive, de muitas outras fatalidades como essa. Jovem, esse caso foi parar na delegacia aqui de Santa Bárbara do Oeste. Essa batida, essa colisão ocorreu ali na Avenida Norte-Sul, Vereador Antônio Carlos de Souza, que dá acesso ao bairro 31 de Março, Avenida Santa Bárbara. Olha o estado da moto que ficou, né, gente? O acidente ocorreu por volta das 7 horas da noite. Dois jovens trafegavam pela avenida em uma moto Honda, essa que você acabou de ver, placa de Americana, e por motivos ainda a serem apurados, perderam o controle do veículo na altura ali do Jardim Alpha Center e bateu na moto. Com ferimentos graves, eles foram socorridos, mas foi constatado o óbito de Fagner Fernando dos Santos, de 24 anos. O outro jovem de 22 anos, com ferimentos graves, foi transferido para o pronto-socorro Edson Mano e depois para o hospital municipal, né? Olha aí, que tristeza, né, gente? Lamentavelmente, essa avenida, vereador Antônio, né? Do Toninho, vereador Toninho, lamentavelmente a Secretaria de Trânsito tem que ver o que realmente pode fazer para melhorar, né? Não é a primeira vez. Pelo que eu já reportei aqui, acho que ali já foi palco de uns 5 acidentes idênticos a esse. As curvas, né? Claro, tem que ter prudência, tem que saber controlar aí a velocidade. Mas o poder público também, a Secretaria de Trânsito, tem que acompanhar. Tem que colocar redutor de velocidade, tem radares, né? Por quê? Aconteceu uma vez, aconteceu duas, três, quatro. Opa, peraí. E essa avenida realmente é uma avenida tapete, né? Uma avenida que corta aqui a área central com a Zona Leste, que dá acesso ao 31 de março, e muito perigosa mesmo, né? Quando você entra ali, olha, você tem a rede, né, atacadista ali, você já entra ali à direita, já pega e entra lá. Essa avenida, né, que dá acesso ao corredor metropolitano. Final de semana de festividades na paróquia Imaculada Conceição, isso mesmo, atenção,
festividades aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha aí, hoje pela manhã estive por lá, hein? Atenção! Além da programação religiosa da Santa Missa, no domingo a missa será às 9 horas da manhã e depois a 1 hora nós teremos um festival de prêmios, né? Olha só como que está ficando, eles estão montando lá as tendas onde vai ficar ali, né, a população. É para qualquer tipo de eventualidade, se de repente chover e tal, mas não tem previsão de chuva não, esse final de semana vai ser tranquilo. Olha as tendas, que espaço maravilhoso. Um abraço para o Padre Kleber, né, o seu João de Vicente, o seu Luiz Oshiro. Um abraço para todos da comunidade Imaculada Conceição. Premiações aí, ó, chegam até um carro zero quilômetro. Você pode ganhar 8 mil reais, 10, 12, pode ganhar 20 mil reais, pode ganhar um carro zero quilômetro, rodadas extras nesse festival de prêmios, intercalando aí, você pode faturar 5 mil reais. Gente, é isso aí, hein? Ah, que maravilha! Além dos comes e bebes, hein? O galeto, o franguinho, uma delícia. Deu água na boca agora, né? Parabéns a todos os envolvidos, hein? Nota a comunidade da Imaculada Conceição, todos unidos aí para fazer uma bela festa, tá? Então, mais uma vez, nosso acolhimento, nossa saudação aqui ao Padre Kleber. Meu povo, obrigado, viu? Vamos torcer aí pelo Brasil. Se ganhar agora, joga na terça-feira, é isso? Se eu não me engano, o horário de terça em produção vai ser às 2 horas, é 4 horas, é isso? 4 horas da tarde. Então tá bom, se ganhar, tem que passar, né? Ou volta pra casa. Obrigado, bom fim de semana. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo.